Salve, salve, galera, Rise Game na área com esse videozão aí pra vocês. Pois bem, vocês viram aí, né, três modelos aí dessa Scania. Galera, é o seguinte, é uma prévia aí, tá? Essa semana aí ainda o Tiozão Game vai estar liberando aí o beta aberto aí da Scania pra vocês, tá? Esse aqui é o último beta fechado que ele mandou pra gente aí do molde. Lembrando que eu já fiz live com essa Scania, já fiz vídeo com ela. Essa Scania é o seguinte, o Tiozão Gamer que tá editando, tá? E o download dela vai ser no canal dele, fechou? Essa Scania, galera, ela vai estar funcionando tanto no ETS2 quanto no American Truck. E antes que alguém venha aí achar ruim, criticar, falar que é feio, falar que é isso, falar que é aquilo outro, né? Antes de... Porque no vídeo anterior que eu fiz com a Scania apareceu um monte de enjoada aí reclamando, ah, que o mod é feio, ah, que não sei o quê. Sempre tem, né? Sempre tem os nocebos. Então, antes de você falar besteira aí nos comentários, dá uma pesquisada antes, tá? Dá uma... Vai lá no Dr. Google lá, o famoso pai dos burros, e dá uma pesquisada lá, né, sobre esse tipo de Scania que existe, tá? Existe Scania 113 nesse chassi aí alongado, então dá uma pesquisada antes de falar besteira aí no chat, aí nos comentários aí do vídeo, beleza? E antes também de ficar zoando aí o molde, né? Se você não gosta, só não baixar, deixa quem gostar aí, deixa quem curtir baixar, lembrando, né, que gosto é igual butico, cada um tem o seu, então respeita o gosto de cada um aí. Então bora lá. Falando do molde, o download dele, como eu disse, vai ser no canal do Tiozão Gamer, tá? O download do molde vai ser free, é um molde gratuito. Além do Tiozão, o Lauro Wagner tá ajudando aí também, parece, né? O Lauro tá fazendo sons do caminhão aí pro Tiozão. Pra quem não tá ligado, o Tiozão Gamer também liberou há pouco tempo aí o CMA Flecha, né? Inclusive teve a atualização dele pra 1.40 nessa semana que passou aí. E além dessa Scania aqui, o Tiozão também tá trabalhando lá na Scania Jacaré, versão Mad Max, que também vai vir logo logo o download pra vocês aí, fechou? Então é o seguinte, em relação à Scania, vocês viram aí, são três versões, né? Tem ela no chassi curto ali, né? Pra quem não quiser jogar no alongado. Ela tá funcionando no ATS também, vai funcionar no American Truck também, ficou bem da hora, né, mano? Pra rodar no ATS ali, bem top. E é isso aí, eu vou puxar aqui o menu do game. E a gente vai aqui na concessionária, acessar a concessionária de moldes, ela vai estar na concessionária de moldes. Quando vocês acessarem, vai aparecer aqui, ó, essas duas, tá? Aí você vem aqui, dá um personalizar, se você quiser jogar com essa daqui, né? E você vai ter aí ela frontal e ela no quatro, na bicuda, né? Você pode escolher. E você vai ter dois opcionais de chassi, 6x2, 4x2, no caso dessa versão aqui. Aí tem aqui os motores aí dentro, Lauro Wagner, né? O Lauro aqui tá montando aí as transmissões, tem duas transmissões aqui, uma de 16, uma de 12 e depois tem duas de 18. O interior é só esse. Pinturas aí, galera, estão várias pinturas funcionando aí, tá bem daorinha, bem top. Em questão de opcionais, vocês têm aqui o opcional das grades, que vocês podem estar escolhendo, né? Aqui tem o opcional do aerofólio, no caso da bicuda aqui, né? Aqui, ó, você vai procurar os dumes, aí vai ter o dume do gás, né? Pra quem não achar, que é o de gasolina, no caso, ele colocou a abreviação, mas é o combustível diesel, no caso, né? Mas aqui ele colocou como gás, tá escrito gás ali, pra ficar mais fácil identificar, você gira aqui, ó. Vamos achar aqui, ó, esse aqui, ó. Aí pro chassi 4x2 e pro chassi 6x2, tá? Ali, ó, aí o que difere é aqui, ó, beleza? Então tá, vai estar abreviado com o nome de gás, tá? Pra ficar fácil aí na hora de vocês acharem. Tem antena na parte de trás, né? Você tem ali o opcional da escada. Aqui você vai mudando aqui nos dumes aí, vocês vão encontrar os paralamas aqui no caso da 4x2, mas ficou top demais, cê é louco. E aqui, ó, quando você mudar pro 6x2, aí vai estar ali. Você vem aqui e muda, né, o opcional do tanque ali, ó. Você muda pra ficar de acordo ali, ó, até já mudou automático. E aqui também tem o paralama, né? Trocou ali, aí vem os paralamas, lembrando que tem o pack de roda dela também que vem, tá bom? Aqui é a bicuda, né? Então nós vamos trocar aqui, ó, colocar a cabine da frontal. E aí ela já ficou com o chassi ali mais alongadão ali e tal. Aí você vem aqui, né? Mudou, aí você vem aqui e vai trocar os cabos, né? No caso ali, né? Você pode trocar aqui também. E aqui você pode deixar no 4x2 ou no 6x2, aí fica a critério de vocês aí. Vocês que vão decidir aí como vocês vão querer jogar. Né, aqui tem o aerofólio, né? Bem top, mano. E agora, se a gente mudar aqui, né? A gente vem nessa daqui, desse de baixo aqui, ó. Aí já é com o chassi alongado. São os mesmos opcionais. A
diferença que você vai ter aqui é a outra opção da cabine, né? A cabine frontal e a cabine bicuda, né? É, e você vem aqui no opcional aqui de aerofólio, você escolhe qual aerofólio você vai querer. E ela também tem a opcional aqui da saia, né? Você pode colocar ela envolvente, né? Tomando todo o chassi ali, ou você deixa assim, você coloca o paralama ali, tá? E aí tem as pinturas, né, mano? Pra fazer aquela cor bacana, aí você pode escolher, mano. Assim, poxa, que é da hora. E tem aquele escapamento ali, né, com aquela fumaça saindo ali, mas não tem, é só uma animação direta, né, galera? Infelizmente não tem a fumaça no game, né, de forma realista, né? Ela fica dessa forma aí direto. Quem curtir, pode usar, né? Se você não quiser a saia lateral, quiser os tanques, aí tem como você escolher que os tanques também, aqui a mesma coisa. Aí você vai colocar o tanque, aí você procura aqui a saia lateral, né, para você colocar ela ali na frente, ó. Tirar aqui, aí, ó. Aí você fecha ali, ó, aí fica certinho, belezinha? Então tá aí, galera, o download do molde, como eu disse, no canal do Tiozão Gamer, tá? Quem não souber aí, o link do canal vai estar na descrição do vídeo aí, eu vou estar deixando o link do vídeo do canal do Tiozão na descrição aí. Quem curtiu o molde, como eu disse no começo aí, né, se você gostou do molde, só se inscrever lá no canal do Tiozão, esperar lá que logo, logo sai o download do molde aí pra vocês. Agradecer o Tiozão mais uma vez a confiança, né? Ele tá sempre mandando os moldes ali pra gente testar. Colocou a gente lá na lista de beta tester dele aí. Agradeço demais. Valeu, Deus abençoe. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido. Rise Gamer, valeu. Tamo junto. E eu fui. Valeu. Falou.